Fala galerinha, tudo beleza com vocês? Hoje eu vou gravar o vídeo fazendo slime direto na mesa com as minhas amigas Caroline. Oi galerinha. E Yasmin. Oi pessoal. Vamos lá. Então, a Yasmin vai começar aqui colocando a cola. Agora é minha vez. Mais? Gente, eu usei essa cola. Agora a gente vai botar condicionador. Esse negócio eu não sei. Acho que tá bom. É só pra dar um... É só pra amolecer um pouquinho. Agora a gente vai botar esse corante em gel. Coloca mais ou menos uma gota ou duas. É muito forte. Aí daqui a pouco a Caroline bota 4. Ficou tipo um passarinho. Viu? Agora a gente vai misturar. Ai. Depois sou eu. Parece que vai ficar azul. Mas não fica não. Ai, gente. Você botou quantas gotas? 2. Ia colocar só uma, mas coloquei 2. Agora a gente vai botar a misturinha de água boricada com bicarbonato. Gente, eu botei o bicarbonato aqui dentro pra ficar mais fácil. Coloca uma gota ou duas. Só boca essa música. 1, 2, 3 e... Sabe o que eu tô achando? Que precisava de botar mais bicarbonato ali dentro. Gente, eu vou dar um pause aqui e quando tiver quase pronto a gente volta com vocês. Então, gente, assim ficou nossos slimes. Eu gostei muito do resultado da mesa. Eu também. Ficou ótimo. Eu amei. Eu amei, ficou... Olha, gente, vamos fazer o clique. Faz você primeiro. Ótimo. Viu? Tá? Ó, deixa eu tentar fazer no seu. Ficou ótimo. Muito bom pra fazer isso. Olha a minha, olha gente. Faz mais pra cá, bolha. Tá. 3 chances. Já gastou uma. Não dá pra fazer, velho. Deixa eu ver o seu. Ai, tá muito molenga. A minha que tá meia... A sua dá pra fazer? Tá? Dá. Eu acho que eu fiz errado mesmo. Deixa eu fazer com a minha agora. Epa. O de Lara ficou incrível. Vai. Aê, mas foi uma bolha. Tá consegui. fazendo? Isso é muito legal, pessoal. Divertido. Deixa eu tentar. E colorido. Dá pra fazer. Agora a gente vai fazer o quê? Bubble Pop? Vou fazer primeiro. Ih, fiz errado, gente. Aí a minha tem endurecendo. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal e aperta o sininho de